irmãos e irmãs, Isabel foi pródiga na caridade para com os pobres e doentes. Após a morte do marido, consagrou-se inteiramente à penitência e à oração na ordem terceira franciscana. Fundou um hospital de Marburgo, no qual se dedicou aos enfermos. E com alegria, cantemos para receber a procissão de entrada. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor. Cântico novo, cantai ao Senhor, cantai ao Senhor. Porque Ele fez maravilhas, porque Ele fez maravilhas, cantai ao Senhor. Cântico novo, cantai ao Senhor, cantai ao Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs. Vinde benditos do meu Pai, diz o Senhor. Eu estava doente e me visitastes. Em verdade, vos digo, tudo o que fizerdes ao menor dos meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Somos convidados a examinarmos a nossa consciência quanto à prática das obras de misericórdia. Jesus nos convida a sermos homens e mulheres solidários e solidárias. Como temos vivido essa dimensão evangélica? Reconheçamos os pecadores e, clamando pelo perdão, cantemos. Servir os pobres e aflitos com incansável caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora podemos sentar para ouvir. Leitura do Livro da Sabedoria.
São insensatos por natureza todos os homens que ignoram a Deus, os que, partindo dos bens visíveis, não foram capazes de conhecer aquele que é, nem tão pouco, pela consideração das obras, chegaram a reconhecer o artífice. Tomaram por deuses, por governadores do mundo, o fogo e o vento, o ar fugidio, o giro das estrelas, a água impetuosa, os luzeiros do dia. Se, encantados por sua beleza, tomaram essas criaturas por deuses, reconheçam quanto o seu Senhor está acima delas, pois foi o autor da beleza quem as criou. Se ficaram maravilhados com o seu poder e a sua atividade, concluam daí quanto mais poderoso é aquele que as formou. De fato, partindo da grandeza e da beleza das criaturas, pode-se chegar a ver, por analogia, aquele que as criou. Contudo, estes merecem menor repreensão. Talvez se tenham extraviado procurando a Deus e querendo encontrá-lo. Com efeito, vivendo entre as obras dele, põem-se a procurá-lo, mas deixam-se seduzir pela aparência, pois é belo aquilo que se vê. Sendo mesmo assim, nem a este se pode perdoar, porque se chegaram a tão vasta ciência, a ponto de investigarem o universo, como é que não encontraram mais facilmente o seu Senhor? Palavra do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. E o firmamento a obra de suas mãos, o dia ao dia transmite esta mensagem. À noite publica esta notícia. Os céus proclamam a glória do Senhor. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seus sons ressoam e espalham em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Os céus proclamam a glória do Senhor. Bendita, bendita, bendita. Segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como aconteceu nos dias de Noé, assim também acontecerá nos dias do Filho do Homem. Eles comiam, bebiam, casavam-se e se davam em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Então chegou o dilúvio e fez morrer a todos. Acontecerá como nos dias de Ló. Comiam e bebiam, compravam e vendiam, plantavam e construíam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, Deus fez chover fogo e enxofre do céu e fez morrer todos. O mesmo acontecerá no dia em que o Filho do Homem for revelado. Nesse dia, quem estiver no terraço, não deixe abrabanhar os bens que estão em sua casa. E quem estiver nos campos, não volte para trás.
Lembrai-vos da mulher de Ló. Quem procura ganhar a sua vida vai perdê-la, e quem a perde vai conservá-la. Eu vos digo, nessa noite, dois estarão numa cama. Um será tomado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo juntas. Uma será tomada e a outra será deixada. Dois homens estarão no campo. Um será levado e o outro será deixado. Os discípulos perguntaram: Senhor, onde acontecerá isso? Jesus respondeu: onde estiver o cadáver, aí se reunirão os abutres. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos aplaudir essa palavra. A expressão "onde estiver o cadáver, aí se reunirão os abutres" é uma expressão tão forte, que às vezes a gente não consegue perceber e não consegue descobrir o alcance dessa expressão. Mas, olhando bem para o texto e dentro do contexto do próprio texto, nós descobriremos o porquê Jesus falou aquilo. Jesus estava alertando os seus discípulos sobre a iminência do fim dos tempos, do fim do mundo. Como os fariseus haviam perguntado quando acontecerá o fim do mundo, e hoje Jesus simplesmente, os discípulos perguntam: quando é que isso vai acontecer? Que o Senhor, uma pessoa será tirada e a outra será deixada. Uma mulher será tirada e a outra será deixada. Será tomada e a outra será deixada. Um homem. E quando é que vai acontecer que quem estiver no campo não volte para casa para apanhar o que deixou? Senhor, dizes isto para nós ou para todo mundo? E então Jesus, como tinha falado para aqueles homens, quem é o homem prudente que o Senhor colocou em frente da sua casa para lhe prestar contas na devida altura quando cobrar? E hoje Jesus, por outras palavras, responde: onde estiver o cadáver, aí estarão os abutres. Ou seja, onde estiver o pecador e o homem justo, aí estará a salvação e ou a condenação, a vida eterna ou a perdição eterna. Mas todos nós somos convidados a entrar nessa peleja, nesse combate, nessa luta. Todos nós precisamos trabalhar para que um dia possamos ser tomados e os outros sejam deixados, como Ló foi salvo de Sodoma e Gomorra, como, por exemplo, é narrado aqui no livro. Ló saiu de Sodoma. Deus fez chover fogo e enxofre do céu e fez morrer a todos. Como, por exemplo, aconteceu com a primeira parte do texto, Noé, que, amando de Deus por causa das suas obras, por causa da sua justiça, Deus pediu que ele construísse uma barca. Uma arca, e ele vê-la, e dentro dessa arca introduziu, sobre o pedido do próprio Deus, um casal para ter cada tipo de animal e toda a sua família. Só a família de Noé é que foi salvo. Foi salvo. Todos os outros morreram. Assim, se nós que estamos ouvindo essa palavra, se nós que nos chamamos de cristãos e cristãs não mudarmos de vida, também nós seremos abutres. Se nós não nos convertermos, também seremos abutres. Ou seja, seremos devorados pelos abutres, pelos urubus. Precisamos tomar a consciência. Esses abutres são aqueles que estão submissos à ordem de Satanás. Lúcifer, o príncipe dos demônios. Lúcifer, o príncipe dos anjos maus. Aqueles que vivem perdendo o mundo, perdendo, desencaminhando as pessoas. Afinal de contas, esses abutres são aquilo que, de fato, a primeira leitura tirada do livro da Sabedoria, capítulo 13, versículos 1 até o versículo 9, diz para nós: os falsos deuses, aqueles que vão consultar os adivinhos, aqueles que vão consultar os horóscopos, búzio, os sortilégios, magia negra, como se chama,
e tantas outras coisas que o texto aqui diz. Aqueles que tomaram por deuses, por governadores do mundo, o fogo e o vento, o ar fugidio, o giro das estrelas, a água impetuosa, os luzeiros do dia. É normalmente muitos de nós, algumas pessoas, em vez de irem para a igreja, em vez de se aproximarem do sacramento da confissão, em vez de irem ao médico, vão consultar, vão tirar sorte. Começam aquela leitura dos signos, né? Ah, porque o seu signo é isso, o dia de hoje você está com sorte, você vai ter isso, vai ter aquilo, vai ter não sei o que, não sei o que tal. Em vez de trabalhar, pensa que a sorte cai do céu. A sorte não cai do céu, meus irmãos e minhas irmãs. O céu não se ganha assim como os adivinhos fazem. O céu é algo que se conquista trabalhando. Se você quiser entrar no reino dos céus, então trabalhe. E esse trabalho em que consiste? Vai consistir em fazer coisas boas, obras de misericórdia. E Santa Isabel de Hungria, hoje, ela nos ensina. Foi pródiga na caridade. Pródiga significa mão aberta. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Aqueles que são solidários, aqueles que não conseguem ver o outro sofrendo e ficam inquietos, aqueles que não permitem que a injustiça continue vigorando no meio da comunidade. Ela foi amiga dos pobres e dos doentes. Após a morte do marido, consagrou-se inteiramente ao Senhor. Por quê? Às vezes os maridos são obstáculos, mas apesar de os maridos ou as esposas serem obstáculos para o exercício da caridade, ela não deixou de fazê-lo, de exercer essa virtude da caridade, essa prática das boas obras, 7 espirituais e 7 materiais. E quando o marido vive, a mulher tem que servir o marido. Quando a esposa vive, o marido tem que servir a esposa, sim. Mas não pode se esquecer que tanto a esposa quanto o marido, assim como os filhos, todos nós somos obras-primas do Criador. Nós não podemos adorar nem o marido, nem a esposa, nem os filhos, nem aos pais. Nós não podemos adorar nem o sol, nem a lua, nem as estrelas, nem o búzio, nem qualquer outro pai de santo ou mãe de santa. Só se adora um Deus, que é aquele que criou tudo quanto existe. Aliás, tanto o sol, quanto a água, o ar, o fogo, o frio, o calor e outros sinais da natureza nos devem aproximar cada vez mais de Deus. É isso que o livro da sabedoria está nos falando. Se ficaram maravilhados com o seu poder e a sua atividade, concluam daí quanto mais poderoso é aquele que as firmou, as formou, de fato partindo da grandeza e da beleza das criaturas, pode-se chegar a ver, por analogia, aquele que as criou. Assim, o livro da sabedoria quer nos conduzir à contemplação de Deus através da natureza. Deus nos fala através das suas obras. Eu saio, olho em plena noite para o céu, um céu estrelado. Aquelas estrelas devem me conduzir até Deus. Que Deus maravilhoso! Que Deus sábio! Que Deus inteligente! Que Deus tão caprichoso nas suas obras! Louvado seja o Senhor! E São Francisco de Assis nos ajuda exatamente a louvar e a reconhecer Deus nas suas criaturas. E é por isso que ele convida toda a criação a louvar o Senhor. E todos os homens a bendizeram, porque ele fez tudo muito bem. Gênesis capítulo 1. Vamos então, queridos irmãos e irmãs, com Santa Isabel de Hungria e todos aqueles homens e mulheres que souberam reconhecer Deus na presença do irmão e da irmã e se colocaram ao serviço de Deus pelos irmãos e irmãs, também nós, coloquemos-nos de pé e digamos, no vosso imenso amor, atendei-nos, Senhor. Atendei-nos, Senhor.
oração das unidades. Sempre se deixe conduzir pela sabedoria de Deus e pelo Evangelho de Jesus, rezemos. No vosso imenso amor, atendei-nos, Senhor, para que os cristãos tenham olhos abertos para reconhecer o amor de Deus presente na obra da criação, rezemos. No nosso imenso amor, atendei-nos, Senhor, para que os cientistas persigam com amor e perseverança o objetivo de melhorar as condições de vida da sociedade, rezemos. No nosso imenso amor, atendei-nos, Senhor, para que nossa caminhada terrena seja constante preparação para o encontro com Deus, rezemos. No nosso imenso amor, atendei-nos, Senhor. Para que encontre consolo os familiares e amigos dos que morreram de forma imprevista e violenta, rezemos. No vosso imenso amor, atendei-nos, Senhor. Tudo isso, ó Pai, nós vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar cantando. Para o ofertório. Seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos e sacrifícios, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Lançai, ó Deus, sobre o nosso sacrifício um olhar de perdão e de paz, para que, celebrando a paixão do vosso Filho, possamos viver o seu mistério, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justa e necessária, é nosso dever e salvação. Damos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, reunir o povo santo do vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associados a seu louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória.
Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Abençoado Pai, vos sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós estas oferendas, derramai sobre elas o vosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, depois da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença, no Senhor. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso mesmo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, por quem celebramos esta Eucaristia: Vicente dos Santos, Luzia dos Santos, Benjamin Machado, Gregório Luiz, Celi Ribeiro, Alexandre Florindo, Gilberto Francelino, Franquilino Machado, João Sá, 31 anos de falecimento. A quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte e com Cristo no debate igualmente da sua ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolheis junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós nos pedimos, tendo piedade de todos nós, de modo especial queremos rezar por uma graça alcançada a Deus Pai, pela saúde de Vítor, pelas crianças da nossa comunidade, os adolescentes, os jovens, todos os enfermos da nossa família, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, todo honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Vamos juntos rezar como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vinda a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Onde estiver os cadáveres, aí estarão reunidos abutres. E onde estiverem os filhos de Deus, lá estarão os anjos e os santos. E em Cristo presente entre nós, todos nós somos filhos e filhas. E por isso, à nossa volta, estão os anjos que nos fazem caminhar
paciente e esperançosamente ao encontro de Deus nosso Pai. E enquanto caminhamos, Jesus Cristo é o pão da vida. Por isso, somos felizes, uma vez que durante a caminhada nos alimentamos do corpo e do sangue dele. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei a sua palavra, sereis, que o corpo e o sangue de Cristo guarde a vida eterna. Amém. Banquete da salvação, nós vos pedimos, ó Pai, que imitando a caridade de Santa Isabel de Hungria, participemos com ela da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, acautelemos-nos para que nós não sejamos devorados pelos abutres. Pois disse Jesus, onde estiverem os cadáveres, aí se reunirão os abutres. Se nós morrermos, se nós formos tidos na fé, nós seremos apanhados. Se nós não vigiarmos, nós seremos aliciados, seduzidos, tentados e apanhados pelo diabo. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Bendito.
estrada.